Sejam então bem-vindos ao Portugal Aqui TV. Hoje estamos no centro de Canérica. Escolhemos a vila de Nogatak. Viemos até ao Clube União Portuguesa de Nogatak, um clube com uma história enorme, com muitas décadas de existência, para entrevistar uma pessoa, Fernando Rosa, conhece bem a Palcos, conhece bem o Census 2020. Afinal, os portugueses, quantos somos, Fernando, nos Estados Unidos? É isso que nós vamos saber. Primeiro de tudo, boa tarde e obrigado pela sua amabilidade nesta questão de divulgarmos informação. É extremamente importante este censo, porque é a única oportunidade que nós vamos ter para, na verdade, tentarmos saber quantos somos espalhados pelos Estados Unidos. A Palcos aproveitou esta deixa em 2018 para lançar essa mesma campanha em todos os Estados Unidos. A questão, temos grupos organizados em todos os estados, temos organizações a colaborar, são cerca de 75 capitães, já vamos explicar a questão dos capitães, 250 organizações, e o objetivo, acima de tudo, é quando se fizer uma contagem final sobre esse censo de 2020, nós temos uma melhor ideia de quantos portugueses são. Podem ser portugueses em primeira geração, portugueses em segunda e terceira geração, acima de tudo, aquelas pessoas que se consideram portuguesas, podem ter duas ou três culturas, duas ou três etnias, e na verdade também apresentar essas mesmas duas ou três etnias. Mas o nosso objetivo é, acima de tudo, lançarmos a ideia de termos uma melhor ideia de quantos portugueses vivem nos Estados Unidos. Fernando, quando é que começou esta contagem dos portugueses dos Estados Unidos? Quando é que a Palcos começou com essa iniciativa? Vamos levar a questão um pouquinho mais atrás. No ano 2000, quando se fez o censo, falou-se nessa ideia, depois em 2010 também, e não se levou avante. Não se levou avante devido a certas questões lógicas e técnicas dos censos. Este ano, em 2017, começou-se a pensar na ideia de lançarmos a campanha a nível nacional. Depois foi lançada em 2018, passou-se pelo período de treinos e recrutamento, e agora estamos na reta final. O censo estará em casa das pessoas em março e abril. É uma questão que leva extremamente pouco tempo, vai levar cerca de 10 minutos, e o meu pedido, o primeiro pedido que eu faço aqui é que as pessoas não devem atirar com os boletins de censos para o lixo. São importantes. E são importantes não só na comunidade portuguesa, mas na maneira de ser em si, em geral, neste país. Portanto, o censos é realizado todos os 10 anos, é mandado pela Constituição Americana, é uma ferramenta de planeamento, portanto, o objetivo principal da Census é contar as pessoas, ilegais, legais, indocumentadas, toda a informação do Census é confidencial e, portanto, as pessoas devem, acima de tudo, preencher o boletim do Census sem qualquer problema, porque não há divulgação de informação, a informação é mantida, depois é analisada. Portanto, isso serve de ferramenta de planeamento para serviços económicos, para o serviço militar, para as eleições.
E, portanto, o censo é a questão de uma questão importantíssima, gastam-se milhões de dólares neste planeamento do censo e o objetivo será, acima de tudo, contar todas as pessoas nos Estados Unidos. E, portanto, os Estados Unidos hoje têm 327 milhões, em 1920 tinha 100 milhões, portanto, a questão do censo dá-nos exatamente isso. O que é que aconteceu à população americana nos últimos 10 anos? Foi mais para a Califórnia, vive mais na Flórida, está mais velha, está mais nova. As migrações, né? Quantas exatamente. Onde é que os portugueses se mudam? Portanto, como é que se aplicam essas questões todas? E nessas mesmas questões vê-se a questão do que aconteceu às comunidades portuguesas. Uhum. Por exemplo, nós hoje podemos dizer, mudaram-se todos para a Flórida. Mas nós não sabemos. Exato. Portanto, nós podemos imaginar, Palm Coast recebe todos os portugueses, talvez. West Palm Beach recebe todos os portugueses, talvez. Como é que nós sabemos? Vendem-se lá mais casas, o clube. Mas, oficialmente, esta é a oportunidade. Esta é a oportunidade séria de nós sabermos a migração completamente das pessoas, sabermos, acima de tudo, onde elas estão, saber o impacto que elas têm nessas mesmas comunidades, saber, acima de tudo, a idade. Nós podemos chegar a um ponto de, ao fim do censo de 2020, Francisco, dizemos, a comunidade portuguesa tem uma média de 60 anos. Imagina isso. Não é? Estamos numa comunidade velha, não é? Ou então dizemos, a comunidade portuguesa tem uma média de 40 anos. Temos 10% de jovens, 30% com menos de 18 anos, e depois temos, portanto, essas as questões que vão ser todas feitas. Na questão dos censos, as pessoas têm que perceber, e esse é um objetivo que nós temos, que este censo é uma contagem. Portanto, contagem perfeita, ou o máximo perfeita possível, porque ela traz benefícios, traz análises, traz, acima de tudo, uma maneira de pensar o que é que se faz nos Estados Unidos. Portanto, a população dos Estados Unidos é uma população dividida por três questões de etnias, no máximo. 70% brancos, 12% pretos ou castanhos e 17% de etnia na questão de latinos. Agora, há as outras etnias mais pequenas que existem, espalhadas pelos Estados Unidos, de todos os países, de Portugal, portanto, da Ásia, dessas questões todas. Agora, o censo este ano nos vai dar essa vantagem. Nós, na questão do Make Portuguese Count, depois de fazermos entender às pessoas o que é o censo, entramos no chamado Portuguese Count. Porquê é que nós é importante? É importante porque, ao sabermos quantos portugueses temos em Danbury, ao sabermos quantos temos em Canérica, aí nós podemos traçar planos diferentes para atacar certos problemas, ou então, acima de tudo, para promover um maior envolvimento português na questão eleitoral americana. Muito bem, já que falaste então no boletim, nós dizemos aos nossos espectadores que nos veem neste momento que o boletim está a passar num ecrã, portanto é um boletim de recenseamento, neste caso para dizer o nome, para pôr o nome e, muito importante, para pôr a origem, se é português ou se não. Portanto, é muito importante isso. Fernando, e deixa-me aqui dizer uma coisa. O Fernando Rosa, o nosso convidado de hoje, é uma pessoa que foi formada em Portugal, estudou em Portugal, está cá nos Estados Unidos há muito tempo, formado aqui academicamente nos Estados Unidos, conhece as comunidades melhor que ninguém, está habituado nestas andanças, dá o corpo ao manifesto, como se suma dizer, em matéria de comunidade, aceita o desafio, muitas vezes, que é quase impossível, ele aceita-o, e realmente, Fernando, é um privilégio tê-lo aqui connosco, porque o Fernando sabe, por dentro e por fora, que as comunidades deviam ter maior peso. Na sua opinião, politicamente falando, os portugueses deviam ter ou não mais peso político nos Estados Unidos? É uma das questões que nós, em 2020, vamos também ver, porque sabe que ao longo destes anos todos, e 9 anos e meio à frente da Palcos, nós temos toda a informação. Eu, quando comecei a envolver-me nas questões de assuntos ao nível nacional, a questão era sempre a mesma. Que fazia, quantos portugueses temos nos Estados Unidos? 5 milhões. Isso é muita gente. É! Então, e como é que nós sabemos? Não sabemos, imaginamos. Pois. Então, e quantos é que temos agora? 2 milhões. 1 milhão e meio. Portanto, esta é uma oportunidade de nós termos uma melhor ideia. A questão não é português só a primeira geração, Francisco. É a segunda, são as suas filhas, são os meus, são os meus netos. São aqueles que se identificam com a questão portuguesa.
Portanto, pode ser uma quarta ou quinta geração e a pessoa em si identificar-se com a comunidade portuguesa. E essa é a parte importante. Estamos na Califórnia, nós já estamos em terceira e quarta geração. Nós em Canérica temos já quarta e quinta geração. Por exemplo, se olhar para a minha família, o meu avô já esteve aqui em 1800. O meu avô casou aqui. Minha mãe nasceu aqui. Nós somos uma geração do vai e vem. Fomos, viemos, andamos como nómadas, por vezes. Mas nós somos uma geração, eu obviamente, se perguntasse ao meu avô se ele era português, ele dizia que sim. Claro. E se vai perguntar ao meu neto, que tem agora 9 anos, o meu neto diz-lhe português, não é? Apesar dele só já ser metade, portanto a mãe dele não é portuguesa, mas ele continua a ter as suas origens. Portanto, a ideia é identificarmos quem é que se identifica com a questão portuguesa. E depois há aquelas etnias misturadas. Nós podemos, hoje em dia, ter 2 e 3 etnias dentro da mesma questão. Ora, nós queremos saber se há duas, se a mãe é de uma etnia, se o pai é de outra, se identificam com essa etnia portuguesa. Nós lançamos na Palcos uma campanha sem precedentes, nunca antes planeada. Envolvemos o máximo de organizações possíveis em todos os estados. Temos presentemente 72 capitães a trabalharem voluntariamente neste projeto, 250 organizações principais portuguesas, Fernando? Portuguesas ou associadas, espalhadas por todo lado, e desde já deixo um convite, se a sua organização não está, entre em contacto connosco, nós queremos todas as organizações a participar, aqui não há ninguém que seja deixado para trás, portanto é a questão importante. Canérica tem 4 capitães. Eu sou um dos capitães da parte norte. O Nelson Pereira faz a parte de Danbury e Fairfield. A Zita Gaspar Cardoso faz a parte de Bridgeport e desta área. E na parte aqui do Val é o Jack Oliveira. Sim. Portanto, temos grupos, temos já as organizações a começarem a ser todas envolvidas ao nível estatal. E, portanto, para nós a ideia é, quando chegarmos a 2020, dizermos, pá, a Canérica tem este número. É relativamente fácil, você no boletim que vai receber, tem uma pergunta 7, nessa pergunta 7, pergunta-lhe a sua raça, e depois de identificar a raça, pergunta-lhe a sua etnia. E há um bloco que tem que ser preenchido, e esse que lhe diz, a etnia, portuguesa. Portanto, o meu vai levar portuguesa. Muito bem. E o objetivo da Palcos, portanto, eu insisto nisto que é importante também perceber, as pessoas que estão lá em casa a ouvir, é importante nós termos peso político, não só a nível de Estado, mas também a nível dos Estados Unidos, por exemplo, digo eu. É uma questão importantíssima. Sabe que havia um outro projeto que se chamava Portuguese American Citizenship Project, do qual eu pertenci, e esse tinha, acima de tudo, o objetivo de recensear pessoas. Não interessa onde se recenseámos, eram independentes, democratas, mas recenseá-las para votar. E votando, cria-se um peso político. Portanto, o peso político cria-se participando. Quem não vota, não conta, não se senta à mesa, portanto, não tem participação. Não vale a pena dizer, ah, pá, estava a pensar, não fui. Não interessa. Exato. Não votou, não conta. Portanto, eu tenho uma posição muito rígida nesse ponto. Epá, não pude, doía-me a perna, também curasse a perna e fosse votar. A questão do peso eleitoral é enorme. Portanto, nós temos, presentemente, 3 congressistas no Congresso norte-americano. Temos... Senadores, não é? Não temos senadores. Não temos senadores? Não, temos um senador da Pensilvânia, que é luso-americano, que é o Patrick Toomey. E temos 3 congressistas na Câmara dos Representantes. Portanto, todos eles eleitos pela Califórnia. O senador cresceu em Rhode Island, vive agora, representa a parte da Pensilvânia e, acima de tudo, tem raízes portuguesas. Mas nós, em Canérica, nos últimos 20 anos, elegemos 4 representantes estaduais que nos falam das suas raízes. A mesma questão acontece nas câmaras municipais. E, portanto, quando nós temos uma pessoa de descendência portuguesa, sim, das várias câmaras, vai acontecer um certo reconhecimento nas questões portuguesas. Bridgeport tem pela primeira vez em muitos anos uma vereadora.
E já se vê que a sabedoria está a tentar lançar uma mensagem sobre a questão do valor da comunidade portuguesa. Houve nesta cidade, Bridgeport, um vereador há muitos anos, o meu amigo meu, Armando Gonçalves, e depois o Heitor Teixeira, mas a partir daí nunca mais houve nenhuma pessoa até estar a aparecer. Veja esta área de Nagatok. Rosa Rebimbas apareceu. Rosa Rebimbas é uma senhora que vive nesta área, advogada, e hoje representa o distrito número 70 na Assembleia Estatal em Hartford. Obviamente que com a presença de Rosa Rebimbas, e portanto, falamos mais na Rosa porque estamos em Nagatok no clube, sim. A comunidade portuguesa teve uma mais-valia. Realiza-se no o Dia de Portugal, hoje na Sala das Bandeiras, tem uma maior presença, temos uma juíza no Tribunal Supremo. A Rosa identificou os outros quatro representantes estaduais com raízes portuguesas e, portanto, há uma maior presença. Há participação, há contagem, há valor, há reconhecimento, há mais-valia. The United States 2020 census is fast approaching. By April 1st, 2020, every home in the United States will receive an invitation in the mail to take part in the census. To encourage Portuguese Americans to participate, the Portuguese American Leadership Council of the United States, PALCAS, has organized a nationwide campaign called Make Portuguese Count. PALCAS is working directly with the U.S. Census Bureau by organizing the first National Complete Count Committee to reach Portuguese Americans in all 50 states, the District of Columbia, and Puerto Rico. In addition, PALCAS has the support of the Portuguese government through its Ministry of Foreign Affairs, the Embassy of Portugal, and the Regional Government of the Azores, as well as the Luso-American Development Foundation. The population count from the 2020 census will determine the money that communities receive for the next 10 years. Communities where Portuguese people live. Over $675 billion in federal money will be distributed for schools, roads, bridges, fire and police departments. Congressional districts for the next decade will be determined by the population count. The census data determines how many people in Washington will represent you, your family, and your community. Why is the 2020 census important for the Portuguese community? The Portuguese have not had a complete count as an ethnic group in over 20 years. We have been virtually invisible for decades. Without needed data about our population, we cannot make a case for things such as funding for Portuguese language in public schools, studies for a rate of chronic diseases among the Portuguese, the strength of our voice with elected officials. The PALCAS Make Portuguese Count campaign currently relies on almost 60 campaign captains across the nation who are trusted voices of our community and are working with organizations from Hawaii to Massachusetts, helping inform and engage the Portuguese communities. However, we need more organizations and captains to join the cause. There is strength in numbers if we all work together. So, how can you make Portuguese count? In the 2020 census form, be sure to write Portuguese under the race origin question for each person who identifies with Portuguese ancestry living in your household. Spread the word, tell your friends and family, and follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and sign up for our Make Portuguese Count newsletter. Pledge to write Portuguese in the 2020 census. The census form is easy and simple to complete online, on paper form, or over the phone. It only takes 10 minutes. We are Portuguese and we all count. The 2020 census is our chance to make our voice heard on a national level. Make Portuguese Count in April 2020. Please visit makeportuguesecount.org to find out how you can help. E em relação, eu sei que é uma pergunta politicamente correta em relação às pessoas, naquele ficheiro, naquele boletim que a gente põe lá à portuguesa, é tudo confidencial, e portanto as pessoas não podem ter medo de dizer, eu sou português, mas não me divulgo. Não há esse facto. A mensagem que eu quero deixar aqui hoje é, a informação do censo é completamente confidencial. Portanto, e serve de contagem, Francisco. Quando, depois de 2020, saírem os números, e vai dizer assim, os Estados Unidos têm 327 milhões de habitantes,
deve ser à volta de 35 milhões, é normalmente o que está estimado para este ano, no crescimento. E depois vai fazer uma análise completa sobre essa informação e vai nos dizer, dessa população, 40 milhões vivem na Califórnia, 3 milhões e meio vivem em Canérica. E depois vai-se começar a chamada análise, que é uma ferramenta de planeamento, para que é que isso serve? Isso serve para o seguinte, Canérica tem 3 milhões e meio, dos quais temos uma população com mais de 60 anos X, e portanto precisamos deste número de serviços. Exato. Temos população jovem de X, de Y, portanto precisamos destes serviços. Temos miúdos no high school, tantos, portanto precisamos de mais escolas ou menos escolas. Pois. Portanto, esse é o planeamento... Números reais, não é, Fernando? Números reais. Exato. Esse é o planeamento que toda a gente faz, porque o censo é usado para planear a sua vida no dia-a-dia. Portanto, se precisamos de mais escolas, se precisamos de mais centros de idosos, se precisamos de mais hospitais. E depois tem uma questão importante, que as pessoas por vezes não prestam atenção, que é o número de representantes no Congresso de cada Estado é definido pelo número de habitantes que cada Estado tem. O Estado de Canérico hoje tem 5 representantes, mas já teve 8. Até o dinheiro que vem da parte federal é importante, exatamente, não é? Que é o segundo ponto que eu ia nem mencionar. Portanto, o que acontece é, por exemplo, a população migrou para a Califórnia, ok? Califórnia hoje apresenta uma população quase tripla daquela que tinha há uns anos, não é? E então Califórnia tem hoje um grande peso eleitoral. Uhum. Os estados, pouco a pouco, foram perdendo os representantes eleitorais. Sim. Que se mudaram para a Califórnia. A mesma coisa acontece com a Flórida. Hoje, você, ao nível nacional, tem 5 estados que vão dominar as eleições. Uhum. Califórnia, Nova York, Flórida, Texas. Exatamente. Dominam as eleições. Ganhou nesses 4 estados, praticamente está eleito. Exatamente. Pode não estar completamente, mas tem uma grande hipótese dessa questão. A mesma hipótese tem da representação no Congresso. Obviamente que nos perguntaram, o Senado não muda. O Senado permanentemente só tem 100 membros, tem 2 membros por cada Estado, grande ou pequeno, a representação a nível de Senado é igual. A representação a nível de Congresso é diferente. É diferente porque o número é igual, mas divide-se pela população. Portanto, e isso se vai fazer, conforme os números mudarem, vai, acima de tudo, verificar-se como é que se vão de fazer os chamados distritos. Exatamente. Os distritos federais. O distrito pode ser maior, pode ser mais pequeno, pode ter mais representação ou menos representação. Imaginamos que chegamos à conclusão que a Califórnia tem 5 milhões a mais. Obviamente a Califórnia vai ter mais representantes e alguém vai perdê-los. Portanto, alguém vai perdê-los. Na questão do dinheirinho, que é sempre a parte importante. Pois. O dinheirinho é dividido pelo número de habitantes. Pois. Portanto, os Estados Unidos... O bolo é todo igual. Em consequência dos números, não é? Exatamente. O bolo é feito desta maneira. Você chega ali e diz, olha, há um bolo, imaginamos, de $1 bilhão. E vai ser dividido por 50 estados. Ok? Ora, a Califórnia vai receber um bolo maior. Tem mais. Exatamente. Tem mais habitantes. Então chega-se assim, nos 327 milhões... Quantos é que tem a Califórnia? 40 milhões. Portanto, vai ter uma percentagem completamente diferente, claro, de Canérica, que tem 3 milhões e meio. Uhum. Portanto, os dinheiros federais, os benefícios, a questão dos programas, tudo isso é feito em função de uma população que cresce ou diminui, que migra ou imigra. E, portanto, hoje, a semana passada, quando nós estávamos a falar que o clube de Palm Coast está a aumentar, obviamente que vai ter um impacto tremendo na área de Palm Coast, claro, na população, na questão de representantes, na questão de chegarmos a dizer, Palm Coast há 20 anos não tinha ninguém e agora é uma grande comunidade. Pois. Portanto, e é isso que modifica a comunidade completa. Muito bem. Fernando, eu queria perguntar, no registro monetário isto, todos sabemos que a imigração estagnou, quase uma centena de portugueses vêm para os Estados Unidos, de Portugal, não sei se felizmente ou infelizmente, mas o que eu queria perguntar é isto. No futuro, num projeto de 10 a 20 anos, esses portugueses de segunda, terceira e quarta geração, são esses que têm que ser culturalmente afiliados a Portugal e à lusofonia para continuarem com as nossas tradições, na sua opinião? Exato. Portugal tem que manter uma tremenda identificação da sua etnia, das suas raízes.
e fazer imensamente o que as outras comunidades fazem. Por exemplo, se nós olharmos para a comunidade irlandesa, praticamente não tem imigração, mas a comunidade irlandesa continua a ser irlandês, vindo aqui numa altura em que a Irlanda passava... tocar a gaita de foles, né? Exatamente, passava grandes dificuldades, que teve aquela crise das batatas e da fome, mas as pessoas continuam a identificar-se como irlandeses. Por exemplo, você tem um aspecto de um programa irlandês, está a casa sempre cheia. Temos a questão dos italianos, a mesma coisa. Os italianos identificam-se com as suas raízes. E, portanto, já não falamos sequer das etnias espanholas e da etnia latina. Ora, Portugal, para se manter, tem que manter um fixe daquela etnia. Eu achei interessante é que na Califórnia já estamos em terceira e quarta geração e uma grande parte deles nem sequer visitaram Portugal. Mas a questão, na Califórnia existe muito portuguesismo. Sente-se Portugal, é uma raízes açorianas, mas sente-se muito Portugal, há muitas organizações, continua-se a ver uma questão interessante de uma comunidade que vive o portuguesismo. E a grande parte deles nunca visitou Portugal, não fala português, mas, acima de tudo, continua a ser. E isso é uma das questões que o palco se mantém. A questão, às vezes, as pessoas dizem: ah, vocês têm aí palco, só já fala inglês. Bom, a questão é que, se nós não falarmos um pouco de inglês, não conseguimos comunicar com mais de 60% Exatamente. Da população portuguesa, Exatamente. Ou aqueles que querem ser portugueses. Portanto, palcos têm que ser um bilíngue. Palcos entende muito bem que há uma transição para um futuro. A Presidente da Palcos hoje, Ângela Costa Simões, é uma senhora já na terceira geração, vive na Califórnia, e portanto, se isso não acontecer, não há transições, estagnamos. Eu gostava que todos falássemos português, que todos lêssemos o Camões, mas ao fim e ao cabo temos que ser realistas, isso não acontece. Muito bem, estamos a falar com Fernando Rosa, estamos a falar então para os portugueses que vivem e trabalham não só na Costa Leste, mas por todos os Estados Unidos da América do Norte, e claro, o censo é importante, este ano 2020 é importante para reconhecer quantos portugueses existem realmente na Califórnia. Como o Fernando disse, somos 5, somos 4, somos 3, somos 2, é importante esse número, e a Palcos, desde 2018, vem cimentando esses números para ser realista e dizer aos políticos e à entidade patronal, e aqueles localmente falando, que os portugueses contam, somos X e temos voto e temos peso e queremos fazer isso. Fernando, uma mensagem final, aquela câmara está-nos ali a filmar, portanto peço que diz às pessoas que nos veem neste momento, uma mensagem final do Fernando Rosa. Uma mensagem importante, este censo é extremamente importante, tal e como ele disse, é uma campanha a nível nacional nunca antes feita. O Make Portuguese Count é a oportunidade que teremos de ter uns números mais realísticos, de sabermos que somos e, acima de tudo, depois usar esses números para planear os futuros das comunidades portuguesas. Portanto, na altura em que receberem o seu boletim, se não souberem preencher, peçam ajuda. Vai haver ajudas nas várias organizações, principalmente para que sejam preenchidos com o computador. Não o ignorem. E, acima de tudo, não se esqueçam que aqueles que mandem devem, na parte 7, incluir a questão portuguesa para que possa ser contada. Agradecemos. Make Portuguese Count vai ser uma realidade. Para que ela seja, teremos que ter o apoio de todos aqueles que nos ouvem, que nos escutam e, acima de tudo, que sentem nas suas veias o que é o sangue português. Obrigado, Fernando, e até uma próxima também. Muito obrigado. Obrigado somos nós pela atenção e obrigado por este tempo que nos dedicou. Muito bem, estamos com o Fernando Rosa e, portanto, agradecemos ao Clube Português, União Portuguesa de Nogatac, pelas suas instalações, portanto, agradecemos do fundo do coração e fica aqui o nosso reconhecimento através do Portugal Aqui TV. Já sabe, nós voltaremos em breve, em nome do Mário Quinta, da Maria José, do Tónio Cardoso e eu, despedimos, Francisco Bahia, com muita amizade, prometemos voltar em breve com mais um Portugal Aqui TV. E lembre-se, de português, o português vai contar, porque vamos ter números exatos. Até à próxima. Cada dia de sentir orgulho e cantar com emoção. Maurício Moraes, 35 anos de música. A festa do lançamento do seu novo CD será no próximo dia 14 de março deste ano, a partir das 6 da tarde, no Clube Português de Milford, no estado de Massachusetts. Portugal, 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 ai como é bom cantar. Convidados especiais,
Anélia, David Melo, Zé Nazário, Cátia Furtado e Michel Romero. Pode contactar então os telefones para reservas 508-478-2406, fale com a Lissa, ou então a Maria, 508-904-5770. 14 de março, no Clube Português de Milford, o lançamento do novo CD de Maurício Moraes, com 35 anos de música. Esperamos por si. Oh!